vez aqui na Pousada das Águas, tá? Mais uma vez, lugar muito piscoso, show de bola. Vem pra cá, vamos tá pegando grandes tucunas aí. Tá saindo, João? Tá pegando tucuna? Como é que tá? Tá saindo muito tucunaré aqui. Um lugar muito bom, vocês querem vir pescar na Pousada das Águas. Vocês podem ver o ambiente aqui, é um lugar muito bom, né? Muito, assim, muito maravilhoso para pesca, né? E muitos tucunaré saindo aí, Wagner. Então, estamos aí oferecendo para vocês aí o convite, né? Se vocês querem vir numa pescada na Pousada das Águas, aproveita fazendo a sua reserva aí, que a gente tem bastante procura, né? Mas estamos aí para atender a todos no medido possível. Aí embaixo aí vai estar passando o novo site deles, pessoal. Dá para já comprar no cartão, dá para parcelar, tá? Vai estar aí embaixo na tela. Entra lá no site, vai lá, faz a sua reserva já, já compra, você parcela, vem com comodidade, tranquilidade, clima familiar. O que você achou da pousada, Zó? Show de bola, né? Show de bola. O atendimento é de primeira. Tanto o Joel aqui, que é um paizão mesmo, que atende a gente como se estivesse atendendo alguém da família. Todo o pessoal, aqui não tem piloteiro, aqui você tem guia de pesca. Uhum, tá? Então não vamos tentar pegar peixe, não, onde tem o peixe pra gente pegar. Então faz toda a diferença, gente. Olha, Pousada das Águas aqui não tem igual, não tem igual. O melhor que eu já fui. Bom, cheio de prosa, né? Vamos lá. Agradecer o Joel mais uma vez, tá dando essa oportunidade pra gente. Inclusive, entra no site e vem. Eu quero deixar o telefone aí pro pessoal, né? Claro. Depois você vai pôr lá embaixo. Sim, então, sim, vamos lá. Você pode estar ligando aí no 018-996-949640. Você pode estar ligando aí, que é o meu telefone, a gente tá atendendo vocês aí. Vai embaixo na tela também. Tá bom? E obrigado para vocês todos aí. Olá, pessoal! Coisa linda! Dublezinho! Duble aqui, ó! Ó, azul! Casal! Casalzinho azul! Tava aqui perto do toco! Olha aí, ó! Coisa linda! Hoje a gente tá aqui na presença do parceiro Oswaldo. Thiago tá aí com a câmera com a gente, hein? Piloteiro! O homem é bom mesmo! Traz onde tem os peixes! E aí, vamos tirar os bichinhos? Vamos tirar, a coisa linda, hein? Olha o trate aqui, deixa eu pegar na caixa. Rapaz, bateu os dois juntos! Bateu juntinho, juntou um. Jogou, bateu outro. Você viu que coisa? Foi bonito, bonito. Show de bola. Arma! Cai no fio. Vai liberar você. Vai, pousada do Joel. Vem pra cá, pousada nas águas. Um pouquinho pra frente, Teodoro Sampaio. Tira ali Planalto do Sul. O endereço vai estar passando embaixo na tela. O telefone dele também. Olha só que lindinho. E esse é o marco histórico, que esse é meu primeiro tucunaré. Esse é o primeiro peixinho que eu pego artificial. Aí, ó. Aí. Belezinha. Belezinho. Casalzinho tava ali. Tava aqui no caso, onde que a gente já tá. Pessoal, soltar ele aqui, ó. Vou liberar aqui, ó. Calma. Calma, fica no ar. Respira bem pra vocês irem embora. Olha que coisa mais linda, pessoal. Que imagem linda. Foi um. Bora, filho. Foi embora. Cara, não tem coisa que pague isso, cara. Você pegar um desse e liberar o bicho. É show de bola. Vamos lá que não acabou não. Tem mais peixe pra vocês. Vamos lá. Thank you.
tirando água. Aí, gente, mais um dublezinho, o segundo dublê de hoje, hein? 5 minutinhos, o segundo dublê que saiu. Agora foi com o parceiro, o Thiago. Ó, gente, eu sou a prova que não tem que ter experiência não, viu? Basta ter um piloteiro bom, que é um lugar bom, um lugar que tem peixe, o pessoal conhece o peixe, e vir pescar. Aí, ó, não tem experiência nenhuma. E é o segundo dublezinho de hoje. Tá, pessoal? Então aqui na Pousada das Águas, olha. Aí, que lindinho. Aí, ó. Coisa linda. Olha que peixe lindo. Aí, galera, vamos lá que tô animado. Tô animado e vou atrás demais. Bora, filho, pra vida. Pessoal, entrou tucu na mão aqui já, hein? Ó, não deixa, vai pro toco não, rapaz. Não vai pro toco não. E toma a linha. E toma a linha. Não vai pro toco não, grandão. Não vai pro toco não, grandão. Pedi pro Thiago passar o fador nele aqui. Corta, filho. Ei, tá embarcado. Olha o tamanho do bicho. Valeu, Thiagão. Deixa aqui. Aí, ó. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse cupim, gente. Olha o bocão. Olha que cor maravilhosa. Mandar esse belo tucuno aqui pro pessoal do grupo do Vivo Pescando. Aí, galera. Pro João, pro Guilherme, pro Moa, Fabião. Aí, galera. Danilo, Renan. Toda a galera lá, toda a galera que tá prestigiando a gente, conversando lá com nós, passando dicas, tá? Valeu, galera, ó, isso aqui é pra vocês. Claro, pro pessoal do Conexão Pesca, né? Beijo, papai ama vocês, meus amigos. Soltar ele aqui. Vamos liberar ele? Só dar um pau só pra fazer uma foto com ele. Aí, galera. Soltar o bichão aqui, ó. Danado! Vamos lá, menino. Bora pra casa? Vamos? Não, calma. Sai bem devagarzinho. Foi embora. O bicho é rápido mesmo, hein? Vamos lá, pessoal. Vamos lá que tem muito peixe bom. Pousada nas Águas. Dá uma ligadinha no telefone que tá aparecendo no teu vídeo. Vem pra cá. É show de bola. Um tucuno, muita ação mesmo. Pô, bicho, pô. Aê, garoto, vem se escapar, não tem problema não. Eita, é brabinho, hein? É brabinho. Aê, lindo. Olá, rapazinho. Liberar você. Eu quero ter o vovô, meu querido. Mais um danadinho que não aguenta desafora. Ah,
Aguentou não, quis morder mesmo. Vai, filho. Vai, nenê. Vai pra casa. Vamos acordar, vamos? Vai embora. Acordou, filho, tá solto, bora. Vai chamar o vovô. Vamos lá, pessoal, vamos lá que tá top. Muito divertido, muito bom. Vamos lá que tem mais. Guaporé Tintas. Na Guaporé Tintas você vai encontrar uma grande variedade de produtos, além das melhores tintas residenciais, imobiliárias e automotivas. Preparamos na hora sua tinta automotiva na cor exata do seu veículo, com a melhor qualidade e preços imbatíveis. Estamos localizados na rua Guaporé 284, telefone 43-3324-9299. Auto Center Araguaia Pneus. Temos uma grande linha de pneus com as melhores marcas do mercado. Oferecemos serviços de alinhamento, balanceamento, cambagem, além de escapamentos, baterias e acessórios para todos os tipos de veículos. Auto Center Araguaia Pneus. Rua Araguaia 730. Fone 43-3329-1530. Rapaziada, está mostrando para vocês agora a maneira certa de trabalhar uma isca de superfície, uma zigue-zague, essa zigue-zaguinha, tá? Nelson Nakamura. Também a forma correta de se arremessar. Imagina se eu estou aqui no barco agora, eu vou arremessar e faço aqui, ó. E o caboclo está lá atrás, imagina. Onde é que vai pegar, né? O bonezinho do peão vai junto com a isca, né? Então, pessoal, ó, não precisa de tudo isso. É ação de carregar e descarregar. Traz. Faz só com o balanceio da vara. Ó. Vamos pegar aqui, ó. Ponta da vara, só ponta da vara. E sempre recolhendo. Ela vem zarando, olha só. Ó, de novo. Chicoteia a vara e solta. Esse é pulso. Você trabalha aqui, no pulso. Sempre balanço da vara, recolhendo, tá? Pode trabalhar com ela para cima, para baixo, indiferente. Mais rápido, mais devagar, tá? Mas de novo, última vez com ela. Simples, não é força, é jeito. Você vai movimentar só o antebraço. Olha lá, o trabalho da isca. Você pode dar uns toquinhos, reto, toque reto, depois aro. Vamos trocar ela aqui agora. Vou colocar o Sanderson, amigo nosso da Bahia. Um forte abraço aí, amigo. Ele estava com dúvida como trabalhar a brava. Para vir a osso, simples. Colocar ela aqui no engate rápido. Tá ventando um pouco, pessoal. Vamos lá. Brava. Ela não. Ela, vamos dizer assim, ela é subsuperfície, né? Vamos lá. Começa. Vem. Ó. Dois toquinhos e para. Simples. Você pode dar três, ó. Dá uma paradinha, dois. Pode vir mais rápido, alongando o toque. Tá? De novo. De novo. Ó. Sempre recolhendo, claro. Dois toquinhos, recolhendo. Dois toquinhos, recolhendo. Se você abaixar mais a ponta da vara, ela vai vir mais no fundo. Ó, opa, abaixa, dois toquinhos, sempre alongando. Peixe chegar a parar atrás da isca, o que você faz? Pode dar um toquinho curto, trazendo a vara para trás sem recolher, para atrair mais ele. Simples, não tem muito segredo não. Bravinha, tá? Isca de fundo, mesma situação. Dois toquinhos, um toquinho só, dois toquinhos, sempre. Isca de fundo, o certo é dar um toque mais comprido.
pra ela afundar mais. Ó, assim, ó, até mesmo a brava ela vem mais fundo. Se abaixar a ponta da vara. Tá? Essa é a nossa dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Gostou? Curte aí nosso canal no YouTube. Tá? Lembrando, mais uma vez a gente está aqui na Pousada das Águas, muito tucunaré. Vamos lá, vamos voltar lá pro rio? Vamos voltar que tem muito tucunaré para vocês aí. Mais um dublezinho hoje. Aí, ó, mais um casalzinho de amarelo. Olha aí, coisinha linda. Batemos na isca de meia água. Tô com uma bravinha. E subiu um cardume, viu? Subimos, pegamos dois juntos. Olha que lindo amarelo. Coisa linda. Já vi dele. Aí, ó. Casalzinho. Um azul e um amarelo. Belo peixe, né? Tá aí, pessoal. Tomou um tucuni aqui, ó. Vamos ver. Um amarelinho. Longe. Ficou longe. Tá bravo, tá bravo. Olha aqui, olha que monte atrás da isca. Que monte, gente. Eu vou deixar aqui. O parceiro jogar, acho que ele vai acabar pegando também. Vamos ver, Thiagão. Vou deixar aqui pra galera vir. Cara, muito tucunaré, muito tucunaré. Vamos dublê. Embaixo do barco. Pegou embaixo do barco. Eu nem vi passar. Olha aí que beleza. Olha aí que coisa linda. Dá uma rampadinha básica aqui, filha. Olha, pegou no beicinho. Simples de tirar. Já tá liberado. Olha aí. Alto cura, abocudo. Olha aí que coisa linda. Pousada das Águas, irmão. Vem pra cá. Fala com o Joel. Pega o Thiago de piloteiro. Muito tucunaré, cara. Muito tucunaré. Olha que belezinha. Coisa linda. Olha lá o Thiagão. Ô Thiago, pô. Pegou maior que o meu, velho. Vamos liberar aqui, ó. Pescaria maravilhosa na Pousada das Águas. Vamos liberar aqui. Vamos liberar o bicho aqui, ó. Olha lá o do Thiago. Liberar o meu primeiro, Thiago. Calma, filho. Vai pra lá, vai, neném. E aí, garoto. Olha lá o do Thiago. Agora vai embora também. Jesusinho. Bora.
o amarelinho. Pousada das Águas aí. É isso aí, ó. Lindo, Thiago. Parabéns. Belo peixe. O lugar é bem preservado, né? Graças ao trabalho que vocês estão fazendo na Pousada das Águas. O pessoal tá consciente aí. Mata peixe. Você quer vir pra cá, vem. Ninguém, a gente nem vai pegar um, dois peixes pra levar pra comer, pra família, mas vamos praticar o pé esportivo, pessoal. Agora que vale mais a pena. Pessoal, falar um pouquinho das iscas que a gente estava usando nessa pescaria, tá? Usamos Fire Chic da Intergreen, tá? Fire Chic. Tem uma boquinha aqui meio verde, tá bom? Usamos Schneer King, tá? Troquei as garateias dela. A garateia é um pouco maior, ela pesa mais, afunda mais, tá? Meu xodózinho, todo mundo conhece. Brava branca, bravinha branca, lábios vermelhos. Matadeira muito boa. Savage tá vindo mais um pouco no fundo, tá sendo mais atrativa para os tucunarés. Tá pegando muito bem nela, pessoal. Zigue-zarinha, tá? Corosso, superfície, matando a pau também. Nelson Nakamura. E Fire Chic também. Barriga laranja, corpo prateado, as costas azuis. Isso foi o que nós usamos nessa pescaria da pousada. O da Pousada das Águas, aqui no Joel, Teodoro Sampaio, tá? Ó, falar um pouquinho do material que a gente está usando, tá? Carretilha, perfil baixo, unida de linha multifilamento 023, tá? Chicote 037 Vexter, tá? Suficiente, legal. Aqui tem uma isquinha, brutinha, tá? Usamos bem, pegamos bem nela também, ela dá uma cabeceando para baixo, legal a ação dela, tá? Entrou muito bem nela. Pessoal, só lembrando, a linha tem que ser compatível com a vara, tá? Com a carretilha. Não adianta você colocar um material mais forte que um com o outro, tem que ser bem balanceado, porque alguma coisa vai quebrar e vai danificar teu material, tá? A varinha aqui, ela comporta uma linha aí até 14, 20 libras, no máximo, tá, pessoal? Então, é isso aí. Bora lá voltar pra pesca? Aí, pessoal, ó! Vem cá, danado! Vamos! Vamos subir, vamos? Para de imitar aí, pô! Olha o eco que dá, galera. Olha, tá bravo, rapaz. Tá bravo, hein? Não quer subir, não, hein? Ah, Azulão, toma a linha. Toma a linha. É, a varinha bebendo água. Rapaz, que lapada que o bicho deu. Olha lá. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Vamos, vamos, vamos tirar o seu um pouquinho. Vamos falar um oi aqui pra câmera? Antes que você vai dar tchau pra nós, você acaba escapando? Vem cá. Vem cá, meu amigo. Tá embarcado! Olha que coisa mais linda. Deixa eu tirar essa garateia dele aqui. Olha só. Oh, bichão bonito. Filho, calma. O tio só vai mostrar você. Relaxa o corpinho. Não fica tenso, não. Você tá de zoeira aqui, minha cara, hein? Fala sério, hein, velho? Aí, olha. Olha as atrapalhadas que você faz. Olha as atrapalhadas que você faz, menino. Olha aí que coisa linda. Que maravilha. Repia pra galera, repia. É, rapaziada. Olha o rabinho aí, ó, pra vocês, ó. Coisa linda, coisa linda. Rapidão. Vamos embora, meu filho. Vamos embora. Vamos pra casa. Vamos voltar pra casa? Vamos? Vamos, linda. Vou deixar você de boa, hein? Vou deixar você bem de boa. Tá? Vamos lá? Bem de boa. Calma! Virou a flechinha. Um bichinho danado, hein? Como vai embora rápido? Vamos lá, pessoal, vamos lá, que ainda dá pra pegar mais ainda. O dia tá acabando, mas dá pra rolar um grande ainda. Vamos lá, tem mais.
Aí, pessoal, mais um dublê, o quarto do dia. O sol tá atrapalhando um pouco, pessoal. Olha a olhada ele pulando agora no sol. Vamos soltar, vamos? Vamos soltar, galera? Ê, garoto! Olha o Thiagão. Vem cá, meu garoto, vem cá. Aê! Rapazinho, mal um pouquinho você charutava o trem. Aí, pessoal. Mais outro cunim. Cara, uma festa. Uma festa, um show de bola. Olha que dia maravilhoso. Olha que pôr do sol. Aí. Olha que lindo. Vamos liberar ele pra vida. Calma, meu amiguinho, calma. Aí, então vai, então. Acelerado. Vai embora. Bicho acelerado, hein? Vamos lá, vamos lá. E aí, pessoal? Entrou mais um aqui e foi pro enrosco. Foi pro enrosco também, Thiago? Não, tá vindo aqui. Thiago pegou um também, ó. Saiu do enrosco, tá saindo do enrosco. Vamos, vamos, você sai. Saiu. Olha lá. Mais um dublê, pessoal. Mais um dublê. Vamos vir pra cá, vamos? Onde você vai? Onde você vai, meu filho? Vem cá. Vou dar um pulinho aqui pra galera. Volta. Volta. Eita, bichinho bravo. Eita, bichinho bravo. Peraí. Olha lá o do Thiago. Olha que coisa mais linda. Rapaziada, muito tucunaré. Muito tucunaré. Pessoal, cuida. Olha lá, pessoal. Mais um dublezinho aqui, ó. Acho que já é o quinto ou sexto, perdi as contas. E aí, Thiagão, aqui, ó. Baita piloteiro. Piloteiro não, né? Guia, cara, guia. Vamos lá. Calma. Vai junto. Olha que lindo. Bora, pessoal, que dia maravilhoso. Pessoal, chegando ao fim de mais um programa Conexão Pesca. Espero que todos tenham gostado, tá? Você viu aí? Grandes tucunarés, muitos tucunarés, né? Dublês, vários, vários e vários, né? Encerrando com esse belo dublê para vocês, tá? Agradecer mais uma vez a família do Joel, ao seu Joel, da Pousada das Águas. O telefone tá aí embaixo, o site também tá aí embaixo, tá, pessoal? Compra com antecedência a sua estadia aqui, paga parcelado, faz certinho, converse com o Joel, que fica legal. Vem para cá, vem pescar. Agradecer mais uma vez a todos vocês, pessoal do YouTube, pessoal do Facebook, Instagram, claro. Nossa galera inteira lá, que nos curte, que tá sempre conversando com a gente do WhatsApp. Galera, obrigadão, de coração, tá? Bora pra próxima. O programa se encerra aqui. Vamos lá, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.